Para fazer essa bolsa, estarei utilizando a agulha 6 milímetros e o fio da Euroroma espessa. A cor é verde musgo. Então vamos começar fazendo o nozinho inicial. Então vamos fazer 19 correntinhas. Terminadas as 19 correntinhas, eu vou voltar no meu terceiro ponto, contando a partir da agulha, na terceira correntinha. Vou laçar a agulha e fazer um ponto alto. Eu vou marcar esse primeiro ponto. E agora eu vou fazer 15 pontos altos. Terminados os 15 pontos altos, sobrou uma correntinha, que é a primeira correntinha. Nesta primeira correntinha, eu irei fazer 5 pontos altos no mesmo lugar para poder virar e continuar a trabalhar do outro lado. Agora, deste lado, eu vou trabalhar mais 15 pontos altos. E vou segurar a pontinha do início do trabalho, rente a carreira, para poder ir me escondendo e arrematando. Terminado os outros 15 pontos do outro lado, agora eu vou voltar aqui onde temos o nosso primeiro ponto e vou acrescentar mais 4 pontos aqui. Para contar com o primeiro ponto, irá somar 5, vai ficar igual esta ponta de cá. Agora eu vou vir aqui no nosso primeiro ponto, vou inserir a agulha, vou puxar e fazer um ponto baixíssimo, terminada a primeira volta.
Vamos subir duas correntinhas. As correntinhas serão apenas a base para o ponto alto. Nós não iremos contar as correntinhas como um ponto alto, apenas como uma base. Então, eu vou vir aqui nesse mesmo ponto, que é o primeiro ponto da carreira anterior, e vou fazer dois pontos altos aqui dentro. Fazer um aumento. Novamente, eu vou marcar meu primeiro ponto. Nessa segunda volta, nós iremos fazer um aumento em todos os cinco pontos das extremidades. Fazer aqui, aumento, 15 pontos, o aumento nos cinco pontos da volta, mais 15 pontos altos e o aumento nos quatro pontos restantes. Feitos os 15 pontos altos, cheguei aqui na extremidade, agora irei fazer um aumento nesses 5 pontos da volta. Agora irei fazer mais 15 pontos altos deste outro lado. Eu vou marcar onde eu fiz essa sequência de aumento para ficar mais fácil na próxima volta de identificar onde vamos fazer os aumentos. Feito os 15 pontos altos, agora fazer os 4 aumentos restantes da volta, porque o nosso primeiro ponto, ele já foi feito um aumento aqui, então só falta 4. Eu também estarei marcando onde inicia essa sequência de aumento, para facilitar para mim depois, que estão separados 15 pontos, que esses 15 pontos nunca vai mudar, iremos trabalhar aumentos apenas nessas laterais, por isso eu estou fazendo essa marcação. Thank you.
terminado os quatro aumentos, vou vir aqui no primeiro ponto dessa carreira. Novamente, vou fazer um ponto baixíssimo. Puxo a linha e puxo novamente. Novamente, duas correntinhas para ser a altura do ponto. Agora, a sequência vai mudar um pouco. Onde fizemos os aumentos, vão ter dois pontos. Então, irei fazer um ponto no primeiro ponto e no próximo, um aumento. Um ponto baixo no primeiro ponto. E um aumento no aumento da carreira anterior. Foi um ponto e um aumento. Agora irei trabalhar novamente os 15 pontos altos até chegar na nossa extremidade. Terminado os 15 pontos altos, eu acrescentei um marcador aqui para marcar essa sequência. O azul é o início da carreira, esse aqui é o final da sequência de aumento dos laterais. Agora aqui, novamente, vai ser como lá no início, em cada aumento tem um ponto e outro ponto que é o a mais, né, para fazer o aumento. Ponto e o pontinho a mais, um ponto, ponto a mais, do ponto a mais, do ponto a mais. Então, eu irei fazer um ponto no primeiro ponto e o aumento no ponto que tá sobrando na carreira de baixo. Ou seja, um ponto e um aumento. Um ponto. E no segundo, um aumento. Novamente, um ponto no primeiro ponto. Um aumento no segundo ponto. Um ponto no primeiro ponto. Um aumento no segundo. Um ponto no primeiro ponto, um aumento no segundo. E o último, um ponto no primeiro ponto. E aqui no último, o aumento. Agora, novamente, mais 15 pontos altos.
Terminados 15 pontos, agora novamente vou repetir aquela sequência de um ponto alto no primeiro ponto, um aumento no segundo, um ponto, um aumento, um ponto, um aumento, um ponto, um aumento. Terminado, novamente eu vou vir no primeiro ponto, fazer um ponto baixíssimo. Minha base vai ficar com 32 centímetros por 15,5, mais ou menos. E agora iremos subir a bolsa. Para subir, normalmente eu faço duas correntinhas para ser a altura do ponto. Eu não irei precisar mais desses marcadores. Posso tirar. Fiz as duas correntinhas para dar a altura do ponto. Eu vou laçar a linha. Vou vir aqui no mesmo ponto e vou vir aqui no ponto da frente, ou seja, eu vou pegar o primeiro ponto por trás, o segundo ponto pela frente. Vou puxar a linha. Quando eu tiver as três laçadas na agulha, eu termino o ponto alto. Esse vai ser o primeiro ponto da carreira. Pro próximo, eu vou pegar o segundo ponto, o mesmo que eu peguei pela frente. Eu vou pegar ele agora por trás e o da frente pela frente. Puxo e termino o ponto alto. E novamente. O ponto que anteriormente eu peguei pela frente, dessa vez eu pego ele por trás. E esse ponto eu vou pegar ele pela frente. Termina fazendo ponto alto. Você pode perceber que ele vai começar a fazer essa virada. Vou trabalhar dessa forma por toda a carreira. Pega por trás, depois pela frente. Termino. Ponto A. Terminado a volta, vai ficar assim. O trabalho vai ter virado. E eu vou ter aqui o total de pontos, a mesma quantidade que tinha na última carreira da base. No meu caso aqui é 60. Eu terminei essa última carreira da base com 60 pontos altos. E aqui também eu terminei a volta com 60 pontos. Agora para a próxima, novamente eu venho no meu primeiro ponto da carreira, faço um ponto baixíssimo, duas correntinhas para dar a altura do ponto, no mesmo ponto
faça o nosso primeiro ponto da carreira. Agora, novamente, eu irei trabalhar um ponto alto em cada ponto da carreira anterior, ou seja, eu vou trabalhar 60 pontos altos nessa volta. Terminada a carreira, agora irei fazer mais uma carreira de 60 pontos altos, da mesma forma que eu fiz anterior. Então, eu venho aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo, subo duas correntinhas. Volto no mesmo ponto para fazer o primeiro ponto alto da carreira. E agora trabalho um ponto alto em cada ponto da carreira anterior.